Não, tá ótimo, não. Eu quero chamar uma boca de slides. Eu vou comer os queremos. Ai! Eu quero uma boca de slides. Quem que me mandou isso dizer que eu não conheço a cela a pouco hoje? Mas se chegar a cela a pouco, não é que não é. Quem é? Quem é? Eu não vou comer os queremos. Quem que não é? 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 I'm going to go to the house.